bênçãos são derramadas a cada instante. Há sempre um novo milagre para acontecer. Deus quer quebrar as cadeias, romper as correntes. Quer libertar e curar todo aquele que crê. Começou! Ergue a mão e toma posse! Eu tomo posse da graça de Deus. Tomo posse da cura, Senhor. Tomo posse da bênção de hoje. Eu tomo posse da graça de Deus. Tomo posse da cura, Senhor. Tomo posse da bênção de hoje. Bênçãos são derramadas a cada instante. Há sempre um novo milagre para acontecer. Deus quer quebrar as cadeias, romper as correntes. Quer libertar e curar todo aquele que crê. Quem crê? Quem quer? Toma posse! Eu tomo posse da graça de Deus. Tomo posse. Sorte de bênçãos a partir de agora sobre a nossa vida, nossa casa, nossa família, nosso Brasil. Ergue a mão, abre o coração e toma posse. Eu quero ouvir. Eu tomo posse da graça de Deus. Tomo posse da cura, Senhor. Tomo posse da bênção de hoje. Do coração dele.
Eu quero ouvir chuva de graça, pedidos a ti. Chuva de graça, derrama em nós. Chuva de graça, nesse lugar, derrama. Chuva de graça, pedidos a ti. Chuva de graça, derrama em nós. Chuva de graça, nesse lugar, derrama. Comigo assim. Graça aqui está chovendo sobre todos nós. E quem mais se entregar, mais se molhará. Se entrega, se entrega. Há uma semente pra germinar e muitos frutos a se produzir. Na terra do coração, derrama a tua graça. Chuva de graça, pedimos a ti. Chuva de graça, derrama. Esse lugar é o seu coração. Chuva de graça pedimos a ti. Chuva de graça derrama em nós. Derrama. Valeu! Boa noite. Boa noite a vocês que estão aqui na Canção Nova, no Centro de Evangelização, iniciando junto conosco o maior evento do ano, evento de ação de graças, de celebrar as vitórias, de agradecer aquele que é digno de toda honra, toda glória e todo louvor. Por quê? Porque até aqui o Senhor nos ajudou. Ergue a sua mão direita comigo e diga assim: até aqui, até aqui. O Senhor me ajudou. O Senhor me, conduziu. O Senhor me, amparou. O Senhor me amparou. E se até aqui, Ele tanto realizou, se Ele tanto fez por mim, eu não posso duvidar. Muito mais Ele fará. Quem acredita nisso, aplaude o nosso Deus maravilhoso e vamos cantar. Bom show para você, bom evento para nós. Deus abençoe o nosso Brasil. Recorde tudo que Ele fez esse ano por você. Vou seguindo em frente o meu caminho. Não há pedras nem espinhos que me impeçam de chegar. Eu já tenho todos os motivos para não desanimar. Pelas provas mais difíceis eu passei, desafios encontrei, mas meu Deus estava lá. O que tinha de enfrentar, eu enfrentei.
O deserto atravessei e sua mão a me guiar. Ergue a mão comigo e canta. Até aqui o Senhor me ajudou, o Senhor me conduziu, o Senhor me amparou. E se até aqui Ele tanto realizou, se Ele tanto fez por mim, eu não posso duvidar, muito mais Ele fará. Vamos comigo. Eu vou seguindo em frente o meu caminho. Não há pedras nem espinhos que me impeçam de chegar. Sabe por quê? Eu já tenho todos os motivos para não desanimar. Pelas provas mais difíceis eu passei, desafios encontrei, mas meu Deus estava lá. O que tinha de enfrentar, eu enfrentei. O deserto atravessei e sua mão a me guiar. Até aqui o Senhor me ajudou, o Senhor me conduziu, o Senhor me amparou. E se até aqui Ele tanto realizou, se Ele tanto fez por mim, eu não posso de aplaudir, porque Ele faz. Até aqui o Senhor te ajudou, o Senhor te conduziu, sabia? O Senhor te amparou. Ah, se não fosse Ele. E se até aqui Ele tanto realizou, se Ele tanto fez por ti, tu não podes duvidar, muito mais Ele fará. Obrigado. Que coisa mais linda, mais preciosa é andar na presença de Deus durante todo o ano. Nos dias bons, Ele é o nosso Deus. Nos dias maus, Ele é o nosso Deus. Porque muito mais do que o momento que nós passamos, é o para sempre que nós decidimos caminhar ao lado de Jesus. Como é bom chegar ao final de um ano de tantas lutas, desafios, enfermidades, e poder estar aqui louvando e agradecendo a Deus. Eu quero saudar o Brasil inteiro e fora do Brasil, aqueles que acompanham a partir de agora esse lindo encontro Hosana Brasil, trazendo aqui, além das suas vitórias, também as suas expectativas para o ano de 2024. Eu quero agradecer a Deus por todas as cidades que nos receberam no ano de 2023. Foram tantas que não dá para nominar, mas quero também mandar um abraço a todas que nos receberão até o último dia do ano, como é o caso de Pirapora, onde realizarei no dia 31 o último show de evangelização de 2023. Quero agradecer a Deus pela notícia de que duas músicas de minha autoria, Chuva de Graça e essa que eu vou cantar agora,
estão entre as mais tocadas do ano de 2023. Claro que agradeço ao padre Fábio de Mello, ao padre Marcelo Rossi, que ao cantarem fizeram com que essas canções ficassem tão conhecidas e alcançassem tantos corações, e continuam alcançando. Eu espero que nessa noite você veio para agradecer, mas Deus te dê ainda uma bênção a mais. Diga comigo: eu posso ir, e por isso eu estou aqui, porque eu posso ir muito além de onde estou. Eu vou nas asas do Senhor. Fica de pé e canta. Vem comigo. Eu sei, os que confiam no Senhor revigoram suas forças, suas forças se renovam. Eu posso até vacilar, mas consigo levantar, pois recebo dele asas, e como águia me preparo pra voar. Se prepare! Eu posso ir muito além de onde estou. Vou nas asas do Senhor, o seu amor é o que me conduz. Posso voar e subir sem me cansar, ir pra frente sem me confiam no Senhor, revigoram suas forças, suas forças se renovam. Eu posso até cair ou vacilar, mas consigo, você consegue, pois recebo dele asas, e como águia pra voar. Se prepare, Deus tem muito pra você. Eu posso ir muito além de onde estou. Vou nas asas do Senhor, o seu amor é o que me conduz. Eu posso voar e subir sem me cansar, ir pra frente sem me fatigar. Seja o ano da graça do Senhor na sua vida, o ano de vitória. Canta! Eu posso ir muito além de onde estou. Vou nas asas do Senhor, o seu amor é o que me conduz. Eu posso voar e subir sem me cansar, ir pra frente. Confio no Senhor. É no Senhor. Vamos celebrar as nossas vitórias. Quem tem vitória para celebrar, e levanta a mão e grita bem forte.
Vamos erguer as mãos ao céu e recordar com saudade e amor nosso querido Padre Jonas. Foi ele que edificou essa obra e continua até hoje na sua memória, nos atraindo para Jesus. Nos atraindo cada dia mais com a força do amor. Canta, eu posso ir. Padre Jonas foi nas asas do Senhor, e o amor de Deus é que levou ele, é que conduziu. Posso voar e subir, ir pra frente sem coragem, meu filho. Vou com asa como águia. Não dá mais pra negar. O mar é Deus e o barco sou eu, e o vento forte que me leva pra frente. Intercede o Padre Jonas para que o vento forte do amor possa nos levar pra frente e nos dá muitas bênçãos. Amém. Aplaudamos o nosso Deus e o nosso Padre Jonas nessa noite. A maior força que nós temos dentro de nós é a força do amor. Uma vida sem Deus é muito difícil, muito dura, porque nos momentos de dificuldade, enfermidade, adversidade, nós não temos a fé no nosso Jesus para nos sustentar. Mas Deus é amor, e esse amor está dentro de nós, e todos podem ver a obra que Deus realiza em nossas vidas. E as pessoas ficam admiradas quando encontram um homem e uma mulher de Deus, quando os veem em momentos de alegria, agradecendo e louvando a Deus, nos momentos de dor, confiando e esperando no Senhor. E às vezes as pessoas dizem: que força é essa que te fez suportar essa luta tão grande? Que força é essa que te faz conseguir superar essa mágoa, essa dor? Que te faz perdoar a quem te ofendeu? Que força é essa que te move a doar aquilo que você tem e compartilhar com o outro? Que força é essa, mãe? Luciana, minha irmã de comunidade que aqui está na caravana de Belo Horizonte, que fez você suportar a dor do seu filho, João Francisco, que precisou fazer esse transplante de medula numa enfermidade, numa doença quase condenatória. E hoje vim aqui celebrar a vitória da cura dele. Que força! Sabe qual é essa força? E através da palavra do Padre Jonas, Deus me inspirou essa canção, que tem a resposta para toda pergunta. Que força é essa que te faz superar todas as coisas e estar aqui? Repete comigo: é a força do amor. Dá um sorriso para quem está ao seu lado, diga: essa força está dentro de você. Essa é a banda Mundo Novo, para quem eu peço uma salva de palmas aí, galera! Faz sair de mim
e me doar de coração, e que me leva a dar ao outro o que eu tenho em minhas mãos, e que me faz capaz de amar a quem me tem por inimigo, e que me leva a perdoar a quem tem me ofendido. É força que me ajuda a superar toda a minha fragilidade, e que me faz acreditar no olhar que é cheio de bondade. Força capaz de me levar a oferecer a própria vida e transformar o coração, curando todas as feridas. É a força do amor, é a força do amor, é a força do no olhar que é cheio de bondade. Força capaz de me levar a oferecer a própria vida e transformar o coração, curando todas as feridas. É a força do amor, habita em nós. Pode aplaudi-lo. Temos shows hoje e temos que cantar, louvar, agradecer, aquecer os motores. E eu quero aqui cumprimentar caravanas que vieram já nesse primeiro dia, nessa primeira noite. A caravana de Jacinto, a caravana de Uberlândia, a caravana de Patos de Minas, de Belo Horizonte, de Uberaba, da Bahia, do Espírito Santo. Brasília, muita gente de Brasília, do Rio de Janeiro, de São Paulo, de Caratinga, de Sleia, quem mais? Alagoas. Deus cuide de Maceió e nós oramos nesse Hosana Brasil por vocês. Jequitinhonha,
Estarei em Jordânia. Cruzeiro. Vamos cantar. Fica de pé um pouquinho, por favor. Sabemos que enfrentamos muitas lutas esse ano. Quem enfrentou lutas esse ano? Quem teve, infelizmente, dificuldades através de ataques recebidos de outras pessoas? Então, Deus me inspirou uma canção que eu louvo muito a Deus por isso. Através de uma ofensa que eu recebi, o Senhor disse: no meu consagrado ninguém toca, e do meu consagrado eu mesmo cuido. E me inspirou essa canção para não deixar mágoa no meu coração, nem vingança, e nem permitir que eu tendesse a pagar na mesma moeda o mal com o mal. Então Jesus me levou a esta oração que se transformou em canção. Queria que você repetisse comigo: Jesus, toca nos lábios de quem fala o meu nome. Jesus, toca os ouvidos de quem ouve o meu nome. Jesus, toca nos olhos de quem olha para mim. Jesus, toca no coração e na mente de quem agora pensa em mim. Eu sou blindado no nome de Jesus. Eu sou lavado no sangue de Jesus. Quem toca num consagrado atrai a ira de Deus. Blindado eu sou no nome de Jesus. Para você oferecer essa canção. Aproveita que está acabando. Coisa mais linda do mundo. Sublime é o nosso Deus. Faz o gesto aí. Jesus, toca nos lábios de quem fala o meu nome. Jesus, toca os ouvidos de quem ouve o meu nome. Jesus, toca nos olhos de quem olha pra mim. Jesus, toca no coração e na mente de quem agora pensa em mim. Assim, eu sou blindado. Que bonito! No nome de Jesus, eu sou lavado no sangue de Jesus. Quem toca num consagrado atrai a ira de Deus. Blindado eu sou no nome de Jesus. Vem! Eu sou blindado no nome de Jesus. Eu sou lavado no sangue de Jesus. Quem toca num consagrado atrai a ira de Deus. Blindado eu sou no nome de Jesus. Sabe o que Ele está fazendo agora? Está te blindando, te revestindo, te protegendo de todo o ataque do inimigo. Se Deus é por nós, quem será contra nós? Se Deus é por nós, Jesus, toca nos lábios de quem fala o meu nome. Jesus, toca os ouvidos de quem ouve o meu nome. Jesus, toca nos olhos de quem olha pra mim. Jesus, toca no coração e na mente de quem agora pensa em mim. Cante todo dia essa música. Eu sou blindado no nome de Jesus. Eu
sou lavado no sangue de Jesus. Quem toca num consagrado atrai a ira de Deus. Blindado eu sou no nome de Jesus. Eu quero ouvir vocês. Eu sou blindado. Eu sou lavado no sangue de Jesus. Quem toca num consagrado atrai a ira de Deus. Blindado eu sou no nome de Jesus. Blindado eu sou no nome. Se você aprendeu, sou suspeito para falar, mas se eu posso nesse Hosana Brasil te dar uma sugestão, escute essa canção todos os dias, ou pelo menos toda semana, para que o Senhor possa ir até aonde estão aqueles que eventualmente possam estar te invejando, te desejando algum mal, e Ele vai lá e Ele mesmo te protege, e Ele mesmo bloqueia toda a força do mal contra você. Cante comigo. Eu sou blindado no nome, no nome de Jesus. Eu sou lavado no sangue de Jesus. Quem toca num consagrado atrai a ira de Deus. Blindado eu sou no nome de Jesus. Obrigado. E da mesma forma que nós sofremos ataques dos outros, nós estamos aqui para também pedir a Deus que nos proteja. É tempo também de nós reconhecermos o mal que fazemos ao outro, muitas vezes sem querer. E nesse Hosana também, Deus nos pede para pedir perdão a Ele pelos nossos pecados e aos nossos irmãos pelas nossas ofensas. Não só perdoar, mas eu quero pedir perdão, porque eu quero fechar esse ano sem nenhuma dívida com o meu irmão. Não quero levar para 2024 o peso do mal que eu realizei em 2023. Porque Jesus disse: vinho novo para um odre novo. E nós devemos nos preparar para um ano novo, com sentimentos novos, pensamentos novos, palavras novas e um coração novo. Quem assim se compromete, diga bem forte: eu! Gente, nosso show está finalizando. Temos outros dois shows nessa noite e amanhã estaremos aqui nesse palco durante todo o dia. Mas eu não posso ir embora sem cantar uma canção que Deus me prometeu que quando eu cantasse com vocês, Ele realizaria prodígios, milagres e sinais. Por isso te convido a ficar de pé. E agradecendo a cada um de vocês, a começar da minha esposa Adriana que está aqui ao lado de sua mãe, minha sogra Graça, minha família sempre agradecendo a canção nova, agradecendo esta família maravilhosa que traz Deus todos os dias para a nossa casa e a minha comunidade de Mundo Novo. Invocamos uma canção que Deus me inspirou e eu vou cantar para sempre em todos os shows, porque Ele disse: toda vez que você cantar com unção, com amor e os corações estiverem abertos, eu realizarei prodígios, milagres e sinais. Quem acredita nisso, aplaude o nosso Deus maravilhoso. Essa você sabe, respira fundo e canta comigo.
invocar o teu nome. Coisa linda. Invocar. Quero ver vocês. O teu poder. Invocamos a tua presença no meio de nós. Invocamos, o teu nome. Obrigado, Jesus. Invocamos o teu poder. Invocamos a tua presença no meio de nós. Então ergue o mais alto que você puder as mãos, a voz, o coração. Manifesta, Senhor, o teu poder. De palmas no contrabaixo, Felipe, no saxofone, Lion, na guitarra, Magal, Luiz Fernando nos teclados e no vocal principal, você canta. Manifesta, Senhor, o teu poder. Milagres, sinais nos esperam no Osana Brasil, celebrando as vitórias de Deus na minha vida, na sua vida, na nossa vida. Faz barulho aí! O teu grande amor, que tudo pode curar.